Oi galerinha, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pra quem não me conhece, eu sou a Letícia e estamos com mais um vídeo no canal. Hoje galerinha, eu vou testar algumas receitinhas de slime e eu espero muito que dê certo, viu? E já vai deixando seu like, galerinha. Se inscreva aí embaixo, compartilhe com todos os amigos, deixe sugestões de vídeo aí embaixo, deixe comentários porque eu amo os comentários de vocês, é muito maravilhoso. E obrigado a todos vocês que me assistem. E vamos deixar de enrolação e vamos logo pro vídeo, né, galera? Então, vamos começar, né, galera? A nossa primeira receitinha, vou pegar aqui um recipiente. Nossa primeira receitinha é de... de pasta em gel e sal. Pasta em gel aqui, gente. Tô usando essa marca, mas não precisa ser essa, tem que ser em gel, de onde que eu vi, tá, gente? Aí ela coloca uma quantidade de pasta. Vou colocar aqui uma quantidade. Pronto. Coloquei essa quantidade aqui, tá bom, galera? Aí ela pegou e colocou algumas pitadinhas de sal, ó. Assim. E aí ela foi mexendo. É bem firme essa pasta, né, gente? Ela colocou mais uma pitadinha. E mais uma. Ela colocou 3 pitadinhas de sal, gente. Aí ela mexeu bem na última pitadinha de sal. Pronto, já mexi bem. E agora eu vou levar ela pro micro-ondas de 30 em 30 segundos até ficar numa consistência boa. E eu vou trazer aqui pra vocês e mostrar como é que tem que ficar. Gente, ó, voltou do micro-ondas assim, ó. Bem durinho, gente. E tá muito quente, extremamente quente. E ó, nessa consistência, tá vendo? Agora, você tem que esperar ele esfriar pra você conseguir mexer, gente. Porque quando ele estiver frio, você vai mexendo e já vai dar consistência. É o que tava lá, né? E ó como ficou. Agora eu vou esperar esfriar, gente, porque está muito quente também. Foi isso que lá no vídeo tava falando. E eu já volto. Então, gente, ó, eu esperei bastante, ó. E olha só como ficou, ó. Vou tirar aqui do recipiente pra gente tá tentando mexer com a mão. Agora que esfriou, ele parou de grudar, olha só, gente. Nossa, deixa eu tirar aqui do nosso recipiente. Olha só, gente, como ficou. E aí, na opinião de vocês, virou ou não virou slime? Bom, tá esticando, ó. Por mais que esteja quebrando, tá esticando. Tá macio, que slime tem que estar macia. Não abre, gente, mas estica. Deixa eu ver se ela faz clique. Gente, por incrível que pareça, faz um clique bem baixinho, mas faz. Ó, faz clique e estica. Bom, eu acho que virou um slime, gente. E vocês? Aí vocês têm que deixar aí nos comentários o que vocês acharam, se virou ou se não virou slime. Tá esticando. Pra mim, super virou slime, dá muito pra brincar. Deu super certo. Gostei muito dessa receitinha. E pra vocês, coloquem aí nos comentários, tá bom, gente? Que eu vou estar lendo.
e vou estar vendo a opinião de vocês, beleza? Vamos então para a próxima receitinha. Então, galera, aquela receitinha finalizada, vamos para a próxima então, gente. A nossa próxima receitinha são 4 colheres de shampoo, 1 colher de manteiga. Vamos fazer então o primeiro passo. Pegar aqui, gente, meu shampoo, vai ser essa marca aqui, mas não tem marca específica, o que eu vi no vídeo. Pegar aqui 4 colheres então. 1, 2, 3, 4. Tirar aqui, gente. Pronto. Agora vamos pegar aqui 1 colher de manteiga. Margarina. Aqui, gente, ó. 1 colher. Coloquei. Agora, a receitinha que eu vi pede pra mexer bem, até que fique bem homogêneo esses dois. E vamos lá então, né? Fazer o que a receitinha pediu. E mexendo. Então, gente, ó, eu fui mexendo bem, tirei o máximo das pelotinhas que eu consegui e olha só como ficou. Ó, ficou essa consistência. Agora, e essa foi a misturinha de shampoo e a manteiga, gente, ó. Agora eu vou acrescentando até dar o ponto a farinha de trigo. Vamos lá. Mexendo aqui, gente. Aos poucos, não acrescente muito de uma vez, tá? Eu vou mexendo e acrescentando. Até dar o ponto. E, gente, coloquem aí nos comentários se vocês gostam desse tipo de vídeo. Pra mim saber, gente, pra mim estar trazendo mais vídeos assim pra vocês, tá bom? E também, se você gosta desse tipo de vídeo, deixe receitinhas aí pra eu testar, tá bom? E aí, gente, deixa muitos likes aí, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa like, se inscreva, pra mim saber, né, gente? Se vocês não deixarem like, não tem como eu saber se vocês gostam, se vocês não gostam desse conteúdo, tá bom, gente? Quem não é inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificação, porque me ajuda muito, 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 tá bom, gente? Ó, me mexendo. Até dar o ponto. Já tá dando uma engrossadinha, gente. Agora tem que tomar cuidado com a farinha pra não deixar ela dura. E quando tava nessa consistência, ó, ela foi colocando bem pouquinho. Gente, eu vou achar melhor mexer com a mão, porque eu vou estar sentindo melhor a nossa slime pra ver se tá bom. Ai, gente, eu amo muito mexer com as mãos. É tão legal. Vamos lá, gente. Agora sim, eu tô sentindo. Preciso de mais farinha. Também não muito, ó. Bem pouquinho. E, gente, ó, é acrescentando e mexendo até dar o ponto. Ó, gente, me parece que já tá bom de colocar farinha, hein? Não sei, vamos ver aqui. Tirar daqui do nosso recipiente. Colocar aqui na mesa. E vamos, então, mexer agora, gente. Sovar bem. Tem que sovar bem, bem, bem. Então, gente, ó. Olha só como ficou, ó.
Bom, tá quebrando um pouquinho, gente, ó. Bom, eu não acho que ficou uma slime, porque não tá esticando igual a outra, né? Mas dá pra brincar, galera, ó. Dá pra você brincar. Ah, mas eu acho que é por causa da farinha de trigo, né, gente? Lembrando também que é de farinha de trigo, então olha só como ficou, né? Então até que tá boa pra ser de farinha de trigo. Mas eu não vou dizer igual a outra que ficou com bastante elasticidade. Bom, pra mim não virou uma slime não, gente. Pra mim tá meio massinha. Mas dá pra brincar, hein? E vocês, o que vocês acharam? Vocês acharam que virou uma slime ou tá mais massinha que não dá pra brincar? Coloquem nos comentários. Bom, assim que ficou a nossa receitinha. Vamos pra próxima agora, hein? Então, gente, agora a nossa terceira e última receitinha é shampoo e açúcar. Vamos lá então, gente. Vou estar utilizando esse shampoo aqui, ó. Mas não tem marca específica, foi o que ela falou no vídeo. Esse shampoo aqui. Vamos lá então, gente. Vou colocar aqui uma quantidade do tamanho que eu quero. Me incline. Vou colocar esse tanto aqui, gente, tá bom? Vou colocar um pouquinho, porque rende, tá bom, gente? Vamos lá agora, gente, ir acrescentando o açúcar aos pouquinhos, gente. Bem pouquinho de açúcar. Vou pegar aqui, ó. Bem pouquinho, tá vendo? Não pode colocar muito, senão dá errado, hein? Bom, e esse meu shampoo que eu tô usando, ele é bem consistente. Mexer bem. Vou colocar mais um pouquinho. Colocar só mais um pouquinho. E pronto. Agora mexer bem. Esse vídeo que eu vi foi as gringas fazendo uma slime. Ó, elas mexem bem, gente. Tá vendo? E agora elas colocam no freezer durante uma meia hora, gente. E aí depois elas mexem de novo e já tá uma slime. Então vamos lá colocar no congelador, no freezer. E esperar meia hora e ver se vai virar uma slime, né? Então, gente, depois de 30 minutos, meia hora, no freezer, eu tampei ele pra colocar no freezer, tá bom, gente? Façam isso também. E vamos lá agora, gente, ver se deu certo ou se não deu. Será que deu certo? Já coloquem aí nos comentários. Pausa o vídeo e coloque nos comentários se você acha que deu certo ou se que não deu certo. Então, vamos lá então, hein? Eu abri aqui, ó. E vamos ver se deu ou se não deu certo. Vocês viram que a gente mexeu bastante pra ficar com essa espuminha. Vamos lá então, gente. Bom, ó. Não grudou. E vamos lá então. Ai, gente, eu tô muito ansiosa pra ver. Vamos ver então se deu certo ou se não deu. Ó, gente, meio que deu, ó. Nossa, gente, que legal. Nossa, mas tá grudando, gente, ó. Tá grudando, mas, ó, tá esticando. Gente. Mas não deu certo essa, gente, porque, ó, grudando muito, tá? Ó, gente, ó.
Não deu certo. Então, gente, ó, não deu certo. Talvez possa ser o shampoo que a gente usou. Talvez seja outra marca que dê certo. E, ó, bom, ele estica até um pouquinho, mas muito grudento e não deu certo. Não aprovada essa receita. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva aí embaixo, compartilhe com todos os amigos. Deixe sugestões de vídeo aí embaixo, gente. E também deixe aí nos comentários se você gosta ou não gosta desse tipo de vídeo. Tá bom, gente? E foi isso. Um super beijão pra todos vocês e tchau. Até o próximo vídeo. Tchau!